Daryl e Hazel Edward são especialistas de compostos que foram grandes campeões por muitos anos na equipe de Cultivando a Maneira de Deus, e esta secção é principalmente uma compilação desses esforços. Composto ou estrume vegetal é uma alternativa excepcional a fertilizante que aumenta não só os níveis de nutrientes do solo, mas ajuda a restabelecer os equilíbrios bióticos naturais que ocorrem no perfil do solo. 2 Coríntios capítulo 9, verso 8. E Deus é poderoso para fazer abundar em vós toda a graça, a fim de que, tendo sempre em tudo toda a sua suficiência, abundeis em toda boa obra. A palavra de Deus é verdade. Ele fez uma maneira para todos terem um melhor suplemento do solo de qualidade, composto, estrume vegetal. Ao repor o bom composto de qualidade no solo, os agricultores podem colher o mesmo, se não melhor, rentabilidade a longo prazo em comparação com o uso de fertilizantes. O que é composto? Composto é uma matéria orgânica decomposta pelos micro-organismos, especialmente bactérias e fungos. Para assegurar que o nosso composto é da mais alta qualidade, nós temos que seguir padrões rígidos e temos que aderir à receita. Nós recomendamos um tamanho de pilha de composto de 2 metros de comprimento por 2 metros de largura por 2 metros de altura. Isto é bastante pequeno para uma única pessoa trabalhá-lo em algumas horas, enquanto ainda permite a temperatura interna adequada na pilha. Este volume de composto será facilmente suficiente para 1,5 hectare de milho. Não é recomendado reduzir o tamanho para menos de 1,5 metro cúbico. Composto é feito de 3 componentes principais: nitrogênio, componente verde e lenhoso ou seco. Primeiro, um componente de nitrogênio. Nitrogênio é combustível da pilha de composto e põe as bactérias a funcionar. O componente de nitrogênio deveria compor 10% da pilha e pode-se usar 15 sacos de estrume. Se não houver estrume na sua área, pode usar 4 metros cúbicos de legumes. Para isso, apenas ajustar o seu componente verde e lenhoso seco de acordo. Segundo, um componente verde. As folhas verdes são a fonte de açúcares que são necessários para o composto de boa qualidade. O componente verde deveria compor 45% da sua pilha e qualquer coisa que esteja verde quando cortada, mesmo que já esteja seca, é classificado como verde. Terceiro, um componente lenhoso ou seco. O material lenhoso realmente ajuda a encorajar o crescimento de fungos na pilha, porque decompõe muito lentamente e mantém a pilha arejada, enquanto o material seco adiciona o volume. O componente lenhoso seco iguala ao componente verde e compõe o equilíbrio de 45% da pilha. Materiais lenhosos incluem carroças de espiga de milho, estacas de milho, ramos, cartão e serradura, enquanto o material seco inclui palha, folhas e ervas. Assim, para construir a nossa pilha de 2 por 2 por 2 metros, precisamos de aproximadamente 200 litros de água, 15 sacos de estrume e uma divisão igual de 45% de componente verde, 45% do componente lenhoso seco. Os materiais devem ser empilhados separadamente até que o tempo em que o material suficiente esteja acumulado.
Recolher material suficiente para construir uma pilha leva tempo, mas somente precisa planificar corretamente. Eu sempre sugiro que os agricultores de Cultivando a Maneira de Deus formem grupos de 5 para orarem, discipularem e ajudarem um ao outro. Se esses grupos se juntam depois do fecho de dócil, quando existe material verde suficiente ao redor, então eles podem fazer as suas pilhas junto na irmandade e companheirismo. Comece a recolher materiais de composto no fecho do dócil da cultura principal, que é quando os agricultores têm um descanso da safra. Isto é quando há muito material verde ao redor e também dá o composto bastante tempo para amadurecer completamente antes da próxima época. Por exemplo, numa área onde a sementeira é feita em novembro, faça o seu composto em fevereiro, termine as viragens em abril e deixe curar por alguns meses para que esteja pronto para o uso em outubro. Ao construir a pilha, é muito importante manter as proporções certas. A maneira mais simples de alcançar isto é construir usando camadas alternadas dos três componentes principais. Molhe o material verde e lenhoso seco num recipiente contendo água antes de os colocar na pilha, de forma que molhe as camadas completamente. Uma molhadela boa ao início significa que provavelmente precisará adicionar água, talvez só uma ou duas vezes no processo de 2 meses. Comece com material lenhoso seco 20 cm, depois coloque 20 cm de verde, depois 2 sacos de estrume bem molhado por cima disso. Continue repetindo as camadas até atingir uma altura de 2 metros. São 3 dias depois e a pilha de composto terá aquecido e precisará de ser virada. A melhor maneira de fazer isto é misturar a pilha numa posição de 2 metros por 2 metros ao lado, usando uma forquilha ou enxada. O processo de viragem mantém a temperatura certa. Mistura todos os ingredientes, coloca o material que se encontra fora para dentro, areja a pilha com o oxigênio e permita que os níveis de umidade sejam verificados e ajustados caso necessário. Se a pilha não for virada, torna-se anaeróbica com seu mau cheiro e resulta num composto de má qualidade. O composto aquece muito depressa por causa de toda a atividade bacteriana. Patrick, a temperatura ideal do composto deveria manter-se entre os 55 a 68 graus centígrados durante 3 dias para matar todas as sementes e patógenos não desejados. Se não virar o seu composto, a temperatura pode exceder aos 70 graus, que é muito quente e mata os micróbios desejáveis, como também queima e desperdiça o carbono. O modo mais exato para determinar a temperatura é usar um termômetro. Vire a pilha antes da temperatura alcançar os 70 graus centígrados. Uma alternativa barata é de usar um varão de 8 mm. Depois de inserir o varão na pilha por alguns minutos, veja se pode continuar a agarrá-la com a mão por 5 segundos. Se pode, significa que a temperatura é abaixo dos 70 graus. Se não pode, já é tempo de virar a pilha de novo. Considerando que nós estamos a trabalhar com os pobres, uma diretriz muito simples é de virar a cada 3 dias para as primeiras 3 viragens e a cada 10 dias para as próximas 4 ou 5 viragens. A temperatura baixa depois de cada viragem e sobe novamente até a próxima viragem. Este ciclo continuará até que todo o nitrogênio na pilha for utilizado. Se você conseguiu os volumes dos compostos de diretriz de 15 sacos de estrume, então o composto aquecerá o suficiente para a decomposição adequada e também estará a amadurecer e arrefecer depois de 6 semanas. Misture completamente os materiais diferentes e coloque o material que está por fora para o centro
para que seja exposto a altas temperaturas. Ao virar a pilha, teste para ver se está bastante úmido, como uma umidade perde-se com o vapor e precisa de ser reposta. Tente manter o seu composto com 50% de umidade. Pode testar apertando-o na mão. Se água gotejar, está muito molhado. Se água não cai, mas no momento de abrir a mão o material não mantém a sua forma, então está muito seco, por isso adicione água. Se água não gotejar quando apertado e ao abrir a mão o material mantém a sua forma, está perto aos 50% de umidade desejado. Deixe uma pequena inclinação no topo da pilha e coloque palha ou sacos para proteger a pilha de água excessiva da chuva que o pode arrefecer demais. Depois de 2 meses, o processo de viragem está completo, mas deixe o composto curar completamente por mais 4 meses antes de usar. Quando estiver completo, seu composto deveria ter uma cor acastanhada escura, cheiro suave e agradável, ter uma estrutura friável e pequenas partículas, e deve ser visíveis fios grossos de fungos. Quando amadurecer, o composto pode ser armazenado por muitos anos sem degradar ou perder seus nutrientes. Não precisará de virar mais o composto, mas lembre de conferir o nível da umidade regularmente. Nesta fase, seu composto estará na forma de nutrientes orgânicos estáveis e inóculo. Para o milho, abre os covaços a uma profundidade de 15 cm. Depois coloque 350 ml por cada covaço e cubra com solo até que a profundidade fique a 5 cm. O potencial de rendimento com composto de boa qualidade é mais de 5 toneladas por hectare e o custo da sua produção é somente mão de obra. O rendimento recorde com cultivando a maneira de Deus, usando apenas composto em solos virgens, foi de 8 toneladas por hectare, onde os solos são muito esgotados e os agricultores podem custeá-los. Então eu encorajo que aplique fertilizante de cobertura de ureia ou nitrato de amônio durante os primeiros 2 anos para aumentar os níveis de nitrogênio. O composto é o adubo que devemos ver em todas as machambas se ensinamos a fidelidade com aquilo que Deus, em sua toda suficiência, colocou nas nossas mãos.